A Companhia Energética de Brasília é obrigada a pagar a indenização ao motorista que bateu em poste que estava no meio da pista. A decisão foi do Tribunal de Justiça do Distrito Federal. A decisão foi unânime. O colegiado manteve a sentença do primeiro juizado da Fazenda Pública e condenou a Companhia Energética de Brasília a pagar uma indenização de cerca de R$ 6 mil por danos materiais a um motorista que bateu o carro em um poste de iluminação da SEB instalado em lugar inadequado. O acidente aconteceu em junho de 2008 em uma pista como essa na cidade satélite de Ceilândia, que fica a cerca de 35 quilômetros de Brasília. Segundo o motorista, o poste foi colocado sem qualquer sinalização. Para o juiz que concedeu a indenização em primeira instância, a instalação do poste é indevida. E mesmo que houvessem placas de sinalização, a SEB é responsável pelo acidente. Na defesa apresentada à Justiça, a SEB alegou que o governo do Distrito Federal realizou obras no local e não solicitou a remoção do poste à companhia. Por determinação do poder concedente, que é a Agência Nacional de Energia Elétrica, a SEB, qualquer tipo de posteamento, distribuição de rede, ele tem é feito através de padronizações. Jamais a SEB poderia colocar um poste no meio da rua. O que tem ocorrido no Distrito Federal não é uma forma frequente, mas tem verificado isso, e devo citar assim, nos últimos 5 anos tivemos 5 casos parecidos, né? Em que houve alteração sem a comunicação da SEB, e quando se viu o poste estava lá no meio da pista, e que causa assim, estranheza para a própria SEB, sendo que caberia ao GDF sim comunicar a SEB que vai lá, faça os cursos para o GDF e remaneja o poste de acordo com a determinação da ANEEL para evitar esse tipo de problemas. Segundo este advogado, a Constituição prevê que o Estado é responsável pela reparação de prejuízos em casos como esse. Na nossa própria Constituição Federal, no parágrafo 6º do artigo 37, foi consagrada a teoria do risco administrativo, que consubstancia a responsabilidade objetiva do Estado, da administração pública, em reparar os danos causados a qualquer ente da comunidade, da sociedade. O advogado da companhia energética disse que não vai recorrer da decisão.